Muito boa tarde, muito obrigado, Sr. Almirante, pelas suas palavras e queria desde já apresentar os cumprimentos do Sr. Reitor, à Academia, a todos os presentes aqui. Infelizmente, o Sr. Reitor, por circunstâncias de última hora, apesar dele ter previsto na sua agenda a sua presença aqui, não lhe foi possível e, portanto, ele pediu-me para o representar. Então, o que eu vou falar hoje é sobre a década das ciências do oceano para o desenvolvimento sustentável e, digamos, é um momento bastante oportuno porque, finalmente, ao fim de 2 anos, apesar da década ter começado em 2021 e estamos a trabalhar nessa área desde 2021, Portugal só criou um Comitê Nacional para a década há cerca de um mês e a nomeação da coordenação foi agora há uma semana e pouco. Portanto, neste momento estamos a avançar e eu vou-vos dar um pouco uma visão do que é que está a fazer no âmbito da década. Portanto, a primeira noção, obviamente, isto é uma apresentação geral que eu costumo usar. Eu apaguei alguns slides sobre a importância do oceano, porque todas as pessoas que estão aqui sabem bem qual é a importância do oceano em termos de recursos, em termos de transporte de mercadorias, em termos da saúde do planeta, etc. Mas, digamos, um dos aspectos fundamentais do oceano é esta questão de haver. Isto está a duplicar ali qualquer coisa. Aqui qualquer coisa no ecrã, que não sei porque é que está. Estava bem, mas agora está a aparecer aqui. Estava a aparecer em duplicado a imagem. Não sei o que é que se passa. Uns aspectos mais fundamentais e que, digamos, Portugal teve um papel fundamental nessa visão do mundo, é que nós hoje em dia falamos apenas em um oceano, ou seja, e o Fernando Magalhães contribuiu, obviamente, de uma forma decisiva para isso, foi o visionário, desta visão de um oceano único. E a questão é a seguinte, e nós hoje em dia temos essa perspectiva, tudo aquilo que nós fazemos num local qualquer do globo tem um impacto a nível global. E, portanto, os problemas todos que nós temos tido, em termos de lidar com o oceano, e vamos falar um pouco sobre eles daqui a pouco, têm um impacto absolutamente global e, portanto, a única maneira que nós temos de conseguir controlar este processo é a nível global. E, nesse aspecto, as Nações Unidas, que muitas vezes são criticadas por terem um procedimento relativamente lento, mas, como devem imaginar, não é muito fácil. Por exemplo, na Comissão Oceanográfica Intergovernamental, onde eu estou, nós somos 150 países. Nas Nações Unidas somos 192. E, portanto, mesmo em casa, às vezes, aqueles que veem televisão à noite com a família sabem a dificuldade em quem quer ver uma série, ou quer ver a telenovela, ou quer ver um programa, ou quer ouvir um concerto. Imaginem 150 países, os interesses dos vários países. E, no entanto, tem-se conseguido ter uma série de avanços nesse aspecto. Por exemplo, um avanço fundamental que houve, eu vou-vos falar daqui a pouco sobre isto, mas entretanto, até termos os slides, vou falando sobre isso. A questão das boias-arco, por exemplo, que é uma das questões fundamentais, a observação oceânica, como todas as pessoas aqui sabem, é absolutamente crítica. Nós, sem observação, não podemos fazer modelação, não podemos fazer previsão, não podemos interagir com o oceano e garantir que temos capacidade de previsibilidade e de atuação em tempo útil, nomeadamente até para alerta de riscos marinhos, de tsunamis, etc. Problemas ligados com a eutrofização e blooms de algas tóxicas. E, portanto, para isso tudo nós temos de ter uma rede de observação fundamental. Um dos problemas que surgiu aqui há uns tempos foi com as boias-argo, porque as boias-argo, como sabem, essencialmente mediam temperatura e salinidade. E um dos problemas era que nós, da parte científica, e quem está na Comissão Oceanográfica Intergovernamental, com algumas exceções, são fundamentalmente cientistas. A maior parte deles ainda não é ativo, ou pessoas que tiveram uma vida ativa muito intensa na área das ciências do oceano. E, portanto, uma das coisas que nós pretendemos é garantir que a observação do oceano a nível global é coordenada e nós conseguimos, cada vez mais ter uma rede mais adequada àquilo que pretendemos fazer. Ora, o problema que surge aqui é que, por exemplo, medir certos parâmetros, uma clorofila, o pH, etc., e a refletância, a transmissibilidade, etc., são problemas que, em algumas áreas sob jurisdição nacional. Aí já está? Ok. Nas áreas sob jurisdição nacional há, obviamente, problemas. E quando há esses problemas, por exemplo, foi necessário encontrar um caminho para. Ok. Portanto, foi necessário encontrar um caminho para resolver esses problemas. Por exemplo, certos parâmetros, quando as boias derivam, portanto, não têm um controle direto e, portanto, podem entrar dentro de uma área económica exclusiva. Hoje em dia, o problema mais complicado com que estamos a lidar é com os novos meios de observação, as novas plataformas, veículos autónomos, etc. Mas tudo isto pode ser resolvido. E, portanto, na COI nós conseguimos passarmos a ter 7 parâmetros a serem observados, todos os Estados concordaram, temos as regras, o que é que se faz, o aviso que se faz prévio, se for preciso o Estado
aceita ou não aceita e desligam-se, ou seja, estes problemas podem ser resolvidos a nível global. Portanto, isto é apenas para vos dar esta ideia de um oceano único, isto é o chamado conveyor belt, portanto, da circulação termolina. A circulação é muitíssimo complexa e, por exemplo, aqui este vídeo dá um pouco a ideia do que se passa nestas coisas. Portanto, essencialmente a circulação oceânica, ao transportar dióxido de carbono, etc., para grandes profundidades, portanto, à medida que a água arrefece e mergulha e temos este sistema que permite absorver os efeitos do dióxido de carbono, problemas, por exemplo, associados com o aumento de temperatura podem diminuir os gradientes e, portanto, os gradientes são quem faz mover tudo e, portanto, isto pode vir a causar problemas em termos da capacidade do oceano responder à absorção de carbono e, portanto, responder aos desafios que nós temos em termos do controle global destas coisas. Por outro lado, no oceano há outro aspecto crítico, que é a questão de que é um planeta ativo. E, digamos, esta imagem, este mapa do fundo oceânico, dá-nos uma ideia de toda a morfologia que existe, onde há cristas, onde está a ser formada a crosta oceânica, zonas de fossas onde está a ser destruída a crosta oceânica. Estas zonas são extremamente ativas e são zonas onde se criam riscos sísmicos, já vamos falar um pouco sobre isso. Por outro lado, no oceano nós encontramos um pouco respostas para as primeiras formas de vida na Terra e, portanto, nós temos formas extremamente simples, temos áreas onde nós temos metano, ambientes muito semelhantes aos ambientes primordiais da Terra. Encontramos espécies, cada vez que fazemos um cruzeiro, está aqui Ana, que fizemos muitos cruzeiros juntos, Ana Hilário, muitos anos que fizemos a bordo, e o que acontece é que cada vez que temos um cruzeiro encontramos espécies novas para a ciência. Portanto, realmente é uma vida que é tudo menos aborrecida, porque encontramos sempre coisas espetaculares. E, por exemplo, este aspecto que temos aqui assim, aqui o que nós temos são consórcios de arqueias e bactérias que, por exemplo, oxidam metano e precipitam carbonatos. Ou seja, nós encontramos no fundo do mar uma solução que a natureza encontrou para resolver o problema de metano, que é um gás de estufa com efeito quase 20 vezes superior ao dióxido de carbono. E, portanto, a natureza já encontrou soluções para isso e nós podemos aprender com elas. Por outro lado, outra questão que é fundamental é nós garantirmos a segurança das populações, nomeadamente as populações costeiras, que é onde a maior parte da população habita. E já agora, aquela imagem lá de cima, que infelizmente é uma imagem real, chama a atenção para um aspecto que tem a ver com a literacia do oceano, tem a ver com o facto das pessoas, da ignorância, não é? Neste caso, há o exemplo que todos conhecem, isto é de Samatra, embaixo não, mas aquela imagem, as imagens de cima são do sismo de Samatra. E o que acontece é que aquelas pessoas estavam todas, viram o mar a recuar, ouviram um ruído de baixa frequência, etc. Houve uma miúda que alertou logo uma série de pessoas que viria ali possivelmente um tsunami e salvou não sei quantas pessoas, mas estas pessoas estavam todas ali a ver o que é que ia acontecer. E obviamente quando a onda chega mais perto de terra aumenta a amplitude, e não é uma onda, é uma massa de água que entra. Portanto, as pessoas muitas vezes pensam que é uma onda, mas não é, é uma massa de água inteira, e por isso é que tem estes efeitos devastadores. Portanto, é fundamental encontrarmos uma solução para isto. Por outro lado, a nossa saúde depende inteiramente da saúde do oceano, quer em termos da alimentação que nós temos, quer em termos do controle através da interação oceano-clima, das alterações climáticas, e hoje em dia muitos destes habitats estão em risco e o que nós vemos atualmente é que temos cada vez mais eventos extremos, todos nós temos a percepção disso no nosso dia-a-dia, e muito disto tem a ver com problemas que estão relacionados com o oceano, porque o oceano tem um papel regulador. Outro aspecto que é um problema da nossa sociedade é a questão de sermos uma sociedade de desperdício, não é? Portanto, uma grande parte do nosso consumo é desperdício total e esse desperdício mais cedo ou mais tarde vai parar ao mar. E, portanto, vamos ter que atuar e o que nós temos feito nos últimos anos é sempre esta ideia de que o que está longe da vista está longe do coração e, portanto, nós o lixo vamos colocando no mar, não se vê, ou aparentemente não se vê. Hoje em dia já conhecemos as ilhas de lixo, etc., onde há giros oceânicos e coisas assim, mas, de qualquer forma, continuamos a ter uma atitude relativamente irresponsável sobre isto. E, portanto, ao observar tudo isto, as Nações Unidas, e em particular a Comissão Oceanográfica Intergovernamental, decidimos criar a Década das Nações Unidas para o Desenvolvimento Sustentável, na sequência da Década de Exploração do Oceano, 50 anos atrás. Nessa década, 50 anos atrás, foi onde descobrimos os sistemas hidrotermais, onde foram feitos imensos avanços na tecnologia marinha, etc. E então, a ideia foi que realmente temos que atuar,
E a COI, portanto, é um organismo que tem autonomia funcional, portanto, nós elegemos o nosso próprio presidente, que é quem nos representa nas Nações Unidas. Essencialmente, é o sistema das Nações Unidas com competência na área das ciências do mar, tem 150 membros, nós somos membros desde 71, estamos no Conselho Executivo, nunca saímos desde 89, temos sido sempre sucessivamente eleitos, nós e poucos mais, portanto. É algo bastante bom. Portanto, promovemos a cooperação internacional, a coordenação de grandes programas de observação oceânica, programas de early warning, portanto, programas de aviso precoce para riscos marinhos. Promovemos a rede do GOES, que é o Global Ocean Observation System, a base de dados do IODE, as bases de dados UOBIS de informação biogeográfica, etc. E, para além disso, temos a função de assistir os Estados em termos de decisão, de forma que essa decisão seja feita com base na melhor ciência. Portanto, pretendemos ter ecossistemas oceânicos saudáveis, garantir avisos precoces eficazes em termos de riscos marinhos, garantir a resiliência das populações das zonas costeiras e das zonas costeiras, melhorar o conhecimento sobre o oceano em geral e, em particular, apoiar os países em desenvolvimento. Portanto, a década foi criada em 2017, aprovada nas Nações Unidas e começou em 2021 e irá até 2030. Essencialmente, em termos, digamos, dos grandes objetivos societais, pretendemos um oceano seguro, onde, digamos, as operações no mar sejam garantidas com alguma segurança e que as populações estejam protegidas dos riscos marinhos, que continue a ser um oceano produtivo, ou seja, que consigamos controlar fontes de poluição, etc., e garantirmos que continuamos a ter uma alimentação saudável a partir do oceano. Esta ideia de um oceano transparente e acessível é que os dados estejam disponíveis. Já agora aproveito para anunciar que foi recentemente feito um acordo onde o Comitê Português para a COI interveio entre o Instituto Hidrográfico da Marinha e o Instituto do Mar e da Atmosfera para a criação do Centro Nacional de Dados Oceanográficos, que foi já apresentado junto da COI, está a ser coordenado nos primeiros anos aqui pelo Comandante Antunes Nunes e, portanto, é onde nós pretendemos ter uma base de dados nacional, é um sistema distribuído com duas bases, que tem um portal único e que vai ser o ponto de acesso único onde os dados estarão disponibilizados para a comunidade em geral. Por outro lado, queremos obviamente ter um oceano limpo, encontrar as fontes de poluição e também tentar inverter o processo de destruição do oceano tenha havido, torná-lo resiliente, portanto garantir que nós conhecemos os ecossistemas, cartografamos ecossistemas, sabemos como é que eles funcionam, criar áreas marinhas protegidas que tenham, digamos, formem uma rede coerente do ponto de vista ecossistémico e, por outro lado, um oceano previsível, ou seja, onde nós tenhamos dados e observações que nos permitam modelar e ser capaz de prever. E, portanto, essencialmente é isto. Estes são os vários desafios que existem aqui, portanto, que basicamente estão em torno do que eu vos falei há pouco dos objetivos societais, e um deles que está aqui, portanto, a questão da literacia, que é absolutamente fundamental também, uma representação digital do oceano, onde nós tenhamos acesso aos dados todos e a capacidade de modelação, a criação de capacidade, o desenvolvimento de capacidade em países em desenvolvimento, para que eles possam converter os dados em informação, porque terem acesso aos dados, mas não os converter em informação, não resolve coisa nenhuma. E este desafio 10, que é garantir uma mudança da atitude, uma mudança de atitude da população em geral, do público em geral, face ao oceano. Portanto, essencialmente é a grande oportunidade que nós vamos ter nestes 10 anos para juntos, os 150 países, conseguirmos trabalhar em conjunto para melhorar o estado atual de degradação do oceano. Um dos aspectos fundamentais é, obviamente, e aqui muita gente desta sala, se não quase todos, tem esta sensibilidade, quando nós vemos estes mapas do oceano, quem não tem conhecimento acha que nós temos o fundo do mar cartografado. Ora bem, com uma resolução adequada, nós tínhamos cerca de 9% quando começamos, isto em 2017, conseguimos, através da COI, fazer uma série de parcerias, nomeadamente com a FUGRO e com uma série de outras empresas e com várias entidades, incluindo militares, e de repente passamos de 6 para 19. Neste momento nós estamos quase em cerca de 20, 22%
já do oceano coberto com uma resolução adequada. Obviamente que a pequenas profundidades é mais complicado, porque levantamentos multifeixes são muito mais morosos, mas o que estamos a fazer é tentar que até 2030 seja possível nós cartografarmos essencialmente toda a área profunda do oceano. E, portanto, isto é a resolução que nós temos em terra, isto é a resolução que nós temos no mar aqui atrás, isto é o que nós queremos ter também no mar. Portanto, e é neste caminho que nós estamos. Isto tem o apoio da GEPCO, que é uma parceria entre a COI e o IHO, a Organização Hidrográfica Mundial, e também, portanto, tem o apoio da Nippon Foundation. Portugal está envolvido neste programa, portanto, Portugal tem o programa CIMAP 2030 também, e, portanto, é algo com que nós estamos muito envolvidos. Por outro lado, as redes de observação. Em cima temos o que nós tínhamos na década de 50, na década de 2000 temos esta rede de observação aqui. Hoje em dia nós temos cerca, mais ou menos, de quase 4 mil boias-argo a nível global, mas estas são as boias-argo tradicionais. Nós conseguimos agora, para além da temperatura e salinidade, medir oxigênio, pH, nitratos, clorofila, retrodispersão e radiância. E, portanto, estes foram os parâmetros que foram acordados na COI. Foram aceitos por todos os países, criaram-se protocolos e, portanto, hoje em dia é possível fazer isso. Em que é que estamos então a apostar agora? São nestas boias argo biogeoquímicas. Como veem, estamos uma ordem de grandeza abaixo, portanto, temos cerca de 300, 400 atualmente a funcionar. Portanto, esta é uma das áreas que nós temos que melhorar, obviamente, e estamos também a apostar no deep argo, portanto, onde tínhamos boias destas que vão mais profundo. Portugal está representado nisto, a COI tem um grupo também sobre isto e nós temos representantes também, uns do IHO, outros do IPMA-LA. Obviamente que isto é fundamental para nós estudarmos problemas como a acidificação do oceano e termos dados, em vez de. Nós não podemos fazer previsões sem termos dados e, portanto, esta questão da observação oceânica é absolutamente crítica e, obviamente, a Marinha tem um papel fundamental nisto. Na questão da poluição marinha, eu só muito rapidamente vou falar que, para além dos plásticos, todos falamos, e para além dos macroplásticos, vai falar também a minha colega, e microplásticos, aos nanoplásticos são muito complexos, mas para além disso há todas as outras formas de poluição. E para além de todas aquelas que nós conhecemos, desde os químicos, as populações por mercúrio, oil spills e coisas desse género, pesticidas, nutrientes, excesso de nutrientes que causam eutrofização no oceano. Uma das coisas que nós neste momento temos como um problema bastante complexo são, por exemplo, os fármacos. E, por exemplo, há áreas onde a gente vê que já há percentagens consideráveis na água de anticancerígenos, antibióticos, etc., o que implica que vai diminuir a resistência das pessoas a esses fármacos e, portanto, isso pode ter um aspecto muitíssimo grave. Uma das coisas que está a ser feita, portanto, está a ser monitorizado, isto é apenas, os slides ficam depois disponíveis, é apenas para vos mostrar que o World Ocean Assessment, que fazemos nas Nações Unidas cada 4 anos e, portanto, tem tido cada vez mais participação de investigadores portugueses, nós temos vindo a acompanhar e a monitorizar o que é que está a passar. E uma das coisas que se conseguiu foi agora, primeiro em Nairobi, fez-se uma reunião em 22, e a ideia é até 24 termos um instrumento que seja vinculativo do ponto de vista legal para todos os países relativamente aos plásticos e à poluição por plásticos. Portanto, este foi um avanço muito grande. Como é que tem funcionado a década? Temos feito calls para ações. Eu não sei como é que estou, mas mais uns minutinhos, não é? Temos feito uma série de calls para ações. Por exemplo, há programas, há ações individuais, há contribuições individuais. Portanto, este programa não tem um financiamento específico, são contribuições voluntárias dos países para os objetivos da década. E, portanto, isto foi a primeira call que nós fizemos em 2020, na área de observações, estressores do oceano, a parte de resiliência costal, pescas, etc. Tivemos uma série de programas, obviamente. Em 21, as áreas que nós tivemos foi a poluição marinha, foi o restauro de ecossistemas e da biodiversidade e soluções para as mudanças climáticas. E como veem aqui, tivemos 30 programas de 13 países, 134 projetos,
de 29 países. Portanto, como veem, temos tido um sucesso bastante razoável nisto. Em 22, as áreas foram uma alimentação sustentável do oceano e uma economia sustentável, e tivemos também 25 programas de 15 países, 35 projetos de 21 países. Portanto, tem estado bastante bem. Em 22, tivemos esta call na área da resiliência costeira e na área da representação digital do oceano, que também temos um número muito razoável. Portanto, pretendemos mapear os oceanos, fazer investigação, particularmente no oceano profundo, onde há um imenso desconhecimento, as zonas polares, melhorar os sistemas de observação, novas técnicas, nomeadamente DNA ambiental, os chamados genoma oceânico, depois a predição oceânica com garantir boas observações para boa modelação e, portanto, depois a tudo que tem a ver com a proteção. Pretendemos envolver todos os setores da sociedade, desde as ONGs, aos institutos de investigação, às universidades, às academias e ao público em geral. E, como vão ver também, temos estado também a fazer trabalho junto de comunidades menos privilegiadas e também com um caráter mais inclusivo, nomeadamente também na área com deficientes, com doentes, etc. Quais são as estruturas? Essencialmente há escritórios de coordenação que os países oferecem. Vai ser fundamental haver um para o Atlântico e eu espero que Portugal consiga fazer uma proposta nesse sentido. Temos que ter um papel fundamental no Atlântico. Há estes centros colaborativos, que provavelmente também é uma área onde nós poderemos também investir. Depois há, portanto, um conjunto de parceiros que se juntam para trabalhar na implementação da década e depois há os comitês nacionais para a década que nós temos o nosso agora. Está bem? Vou saltar isto aqui. E como é que se pode participar? Bom, basicamente qualquer pessoa Seu pode professor, participar. ainda tem 10 minutos. Sim. Eu tendo a falar um bocadinho rápido para não ser para ser suave, mas espero que não esteja a ser demasiado maçador ou demasiado rápido. Mas, portanto, essencialmente qualquer pessoa pode participar. Nós estamos a ter um foco muito grande nestes Early Career Ocean Professionals, portanto, são jovens profissionais do oceano. Isto inclui não só investigadores, como técnicos, jovens pessoas na Marinha, portanto, são profissionais na área do oceano, onde nós pretendemos cada vez dar mais visibilidade e aumentar a informação e as oportunidades. Estamos a ter uma colaboração muito boa com o setor privado. Como vos digo, o grande aumento que houve na cobertura do oceano foi através dos privados, que cederam os dados. Obviamente tiveram que pedir autorização às várias empresas, mas isso foi possível. E, portanto, todos nós temos um papel nisto. Todos nós, quando gerimos o nosso lixo, quando separamos o nosso lixo, quando metemos fora os sacos plásticos num sítio qualquer, temos um papel a desempenhar aqui. Portanto, como é que se pode fazer? Pode submeter uma atividade de qualquer entidade aqui presente que seja relevante, podem pedir para ter a chancela da década e, portanto, ser considerada uma atividade da década. Estão aqui colegas do Ministério da Educação com quem tivemos uma relação maravilhosa o ano passado e no dia da consciencialização sobre os tsunamis, 5 de novembro. Tive o gosto de as contactar e estas duas colegas, de um dia para o outro, em 2 ou 3 dias, que eu pensei que era impossível, montaram uma coisa com as escolas para o estudo em casa e, portanto, queria dar aqui o meu apreço àquelas pessoas que dizem que fazem e às pessoas que fazem. E eu aprecio sempre no nosso país as pessoas que fazem e realmente de demonstrar uma capacidade de fazer de um dia para o outro uma coisa absolutamente fabulosa, com alta qualidade. Porque é que isto tudo é importante para o nosso país? Ora bem, independentemente das questões do que é que vamos alargar ou não vamos alargar da plataforma, mas as perspectivas são que Portugal poderá alargar significativamente a área sobre jurisdição. Claro que muitas vezes quando as pessoas falam na área sobre jurisdição, e eu acabei por estar envolvido desde os primeiros grupos interministeriais, antes da criação da estrutura de missão, e uma das coisas que as pessoas muitas vezes pensam é que isto é jurisdição global. Não, isto é uma jurisdição sobre a exploração dos recursos. Os recursos do fundo digamos, do subsolo marinho. Não tem a ver com mais nada, está bem? E, portanto, porquê? Porque também, como todos sabemos, as guerras são por causa dos recursos. A maior parte das guerras tem a ver com os recursos. E, portanto, Portugal, ainda por cima, tem um potencial muito interessante do ponto de vista de recursos marinhos e que nós conhecemos muitíssimo mal.
e, portanto, acho que temos, obviamente, que conhecer o que é que temos. Por outro lado, Portugal tem uma estratégia para o mar. Esta estratégia para o mar já foi, a estratégia 21-2030, já foi alinhada muito com os objetivos da década. Portanto, nós somos um dos países que está bem posicionado. Novamente, o nosso grande desafio é sempre passar da ideia à ação. E às vezes é aí que nós temos mais dificuldade, mas eu sou muito positivo, que se não fosse positivo já não andava nestas vidas, que nós vamos conseguir e há muita coisa que se tem melhorado neste país. Este projeto, o CIMAP 2030, portanto, uma das ideias é cartografar toda esta nossa área sobre jurisdição. E, portanto, uma das coisas que nós devemos fazer é juntar os esforços das várias instituições e garantir que Portugal consegue cumprir este designio. É fundamental nós conhecermos. Se imaginarem que nós temos o nosso país e a cobertura que tínhamos da topografia era esta, era assustador. E, portanto, é isto que acontece no oceano. Portanto, outra coisa que nós temos, porque é que é importante esta questão do risco sísmico? Nós estamos numa zona de fronteira de placas, entre a placa americana, a placa africana deste lado e a placa euroasiática. A África está num movimento de convergência em direção à placa euroasiática e, portanto, temos uma série de sismos nesta zona e tivemos um dos sismos, aliás, foi o sismo mais destrutivo em tempos históricos, na Europa. E, portanto, é um sismo estudado em todo lado. Isto é um mapa de sismicidade nesta zona. Nós temos falhas aqui que vão até profundidades cerca de 20 quilómetros. Foi a falha Marquês de Pombal, que foi detectada aqui há uns anos, juntamente com os nossos colegas italianos. Esta é a falha da Ferradura. No fundo do mar tem uma expressão brutal. Já agora, esta falha Marquês de Pombal, este rejeito que existe no fundo do mar são 1.000 metros. 1.000 metros é um prédio de 330 andares. Não há nenhum no mundo. Nem os do Dubai têm esta altura. Portanto, imaginem as forças que provocaram isso, por isso é que tivemos um sismo tão destrutivo, um sismo de tsunami. Esta é a falha da Ferradura, e neste momento tenho um aluno de doutoramento, que é o Ricardo, que está ali atrás, que está a processar uma linha sísmica que tem cerca de 300 quilómetros, que é aquela que está ali à esquerda, que tem reflexão sísmica e refração sísmica, e nós neste momento atravessamos estas falhas principais, desde a falha da planície abissal do Tejo, a falha da Ferradura, a falha da Marquês de Pombal, e conseguiu modelar o Ricardo até mais de 20 km de profundidade a geometria destas falhas. Portanto, isto está agora para sair em breve. Portanto, isto foi feito com o OBS em colaboração com colegas nossos espanhóis. E este é o problema que acontece quando há um tsunami e, portanto, temos que estar preparados. O que é que a COI faz? Nós temos o oceano dividido por áreas e nós estamos na área do Northeast Atlantic and Mediterranean, portanto temos o Atlântico Nordeste e o Mediterrâneo e, felizmente, Portugal, os únicos países que têm os chamados service providers de avisos de tsunamis são, neste caso, a França, a Grécia, a Itália e a Turquia, e Portugal em 2017 criou o seu centro, que está a funcionar no IPMA, foi acreditado pela COI em 2019 e, portanto, somos um dos países que envia estes avisos para todo o Mediterrâneo e Atlântico. Oportunidades que nós temos agora. Vai ser substituído o anel CAM, portanto, o anel de cabo submarino que vai ligar os Açores à Madeira e o continente. E, portanto, o que nós estamos a tratar agora neste momento, isto vai avançar, é a instrumentação nos repetidores com uma série de sensores. Desde sensores para a parte sísmica, sensores para temperatura, sanidade, hidrofones, etc. Ou seja, isto vai nos permitir ter uma rede que, por exemplo, uma das coisas que nos permite é localizar os sismos. Os epicentros dos sismos são muito complicados no mar, não temos uma rede suficiente e esta será a rede. Este, em princípio, serão alguns dos repetidores que estão, provavelmente vão estar cada 70 quilómetros, mais ou menos, ainda se está a trabalhar nisso. E já agora, em maio, 22 e 23 de maio, vamos ter uma reunião na Universidade de Aveiro com colegas do Naval Research Laboratory, do Office of Naval Research de Londres também. E com que vamos ter colegas da Europa, dos Estados Unidos, do Japão, etc., e vários portugueses, obviamente, onde vamos apresentar trabalhos sobre isto. A sessão é aberta e, portanto, são todos convidados para estarem connosco nessa altura. Portanto, a ideia é instrumentar. Mais coisas interessantes da nossa margem, espero não estar a ser demasiado maçador, mas quis-vos dar uma perspectiva do que nós temos aqui. Temos também vulcões nesta área daqui da margem sul portuguesa e do Golfo de Cádiz. Nós fizemos 11 ou 12 anos de investigação aqui, onde tínhamos um cruzeiro de um mês por ano, mais ou menos, onde a Ana participou em vários desses, eu participei em 11 ou 12, já nem sei. E descobrimos mais de 50 vulcões de lama. Estes vulcões de lama expelem uma argila carregada de gás, e portanto, uma das coisas que encontramos aqui são hidratos de gás, que é uma fonte de energia
bastante mais limpa que as fontes de energia de hidrocarbonetos convencionais. E, portanto, encontramos, eu vou só passar aqui, este é o aspecto destes vulcões, no fundo do mar, são controlados tectonicamente. Os nomes que eles têm, alguns são de investigadores portugueses. Isto são áreas no fundo do mar onde há escape de gás metano. E, portanto, está carregado de metano aqui em todos os lados. E portanto, existem hidratos de gás. Isto são hidratos de gás que pode ser uma fonte de energia interessante para o futuro. E isto são cristais que nós recuperamos de algumas destas zonas. E em todas estas áreas que estão aqui representadas com estes. Com estes tetraedros, estes octaedros, desculpem, temos um. Encontramos hidratos de gás. Para além disso, estas são as tais chaminés de carbonatadas que os consórcios de arqueias e bactérias arranjaram uma maneira de precipitar metano e criar estes carbonatos. Portanto, é algo que já conseguimos fazer em laboratório, juntar em laboratório estas arqueias e criar isto. Para além disso, temos crostas ricas em cobalto na nossa margem. Isto são amostras que nós fizemos durante um cruzeiro em 2001. Este é o Dr. Hipólito. Isto são crostas que recuperamos da zona da Crista Madeira Tor. Várias amostras aqui. Aqui não sei se está Ana. Estou lá eu para aí há 20 anos atrás. E estas crostas são muito ricas em terras raras. Têm cobalto, níquel, etc. E particularmente cobalto é muito importante. Nos Açores temos também áreas com sulfuretos maciços. Que são muitíssimo interessantes. Portanto, basicamente, o que é que nós temos feito mais? Criamos um centro regional de treino no mar, onde já demos dois cursos, um sobre literacia do oceano, que está a correr agora, e um sobre oceanografia operacional, e vamos dar outro sobre oceanografia operacional agora. E o que mais é que estamos a criar? Criamos uma rede atlântica de treino no mar, onde neste momento temos 20 países, 26 programas nacionais, o IH faz parte, a Universidade de Aveiro também, e portanto estamos a conseguir promover o treino do mar a nível global. Portugal também faz parte da Aliança da DECA, o nosso Presidente da República é um dos membros da Aliança, e basta inscreverem-se na página da DECA para participarem neste processo. Portanto, é fácil chegarem lá. E, basicamente, era aqui que eu terminava. Só vos queria mostrar uma coisa, é só um segundo, só porque são menos 2 minutos. Mas é algo que nós estamos a fazer, que eu me orgulho muito de participar, e é um programa que é patrocinado pela Marinha, que é este programa Marinheiros da Esperança, onde lidamos com as alas pediátricas. Lidamos com as alas pediátricas do país e, portanto, a ideia é que estas crianças que estão hospitalizadas com doenças crónicas, uma das coisas que propusemos em 2021 é que o tema seja a década do oceano. Eles já trabalharam a história da Marinha, já trabalharam a viagem de Fernando Magalhães, isto é na pediatria de Vila Real, são as crianças a desenharem. Estamos agora com a Universidade de Aveiro a ensinar as educadoras a fazerem animação destes desenhos e temos testemunhos de algumas crianças que dizem que quando desenham tudo lhes dói menos. Portanto, acho que só isso. Isto é feito pelas educadoras em colaboração com os miúdos e portanto, basicamente, dá-vos uma ideia do que é que estas crianças fazem. Até mais um minuto ou dois. Trabalhos feitos por elas, vêm, depois elas visitaram as Sagres. Portanto, eu penso que isto é um programa que tem um mérito muito grande e, obviamente, a participação da Marinha tem sido desde 2017, o Comitê Português para a Coetade desde 2021 e a Universidade de Aveiro começou agora. Pronto, basicamente era isto que vos queria dizer. Porque peço desculpa que me estendi um bocadinho mais, mas pronto, basicamente era isto. Muitíssimo obrigado.
tarde. Começaria a minha sessão por agradecer à Academia de Marinha, na pessoa do Sr. Presidente, o excelentíssimo. Excelentíssimo Sr. Almirante Vidal Abreu, e igualmente à Universidade de Aveiro, na pessoa do Sr. Professor Luís Menezes Pinheiro. E agradeci igualmente à ilustre audiência a disponibilidade para me ouvir durante estes próximos 20 a 25 minutos. Eu vou falar sobre sistemas de informação sobre o mar, em particular sobre as iniciativas que têm sido desenvolvidas no Instituto Hidrográfico. Eu proponho para esta sessão uma breve introdução, vou explicar alguns conceitos introdutórios sobre isto, a questão dos sistemas de informação sobre o mar, aquilo que nós designamos MSD, que é Marine Data Spatial Infrastructures, e aplicações para a sociedade desta infraestrutura e os futuros, aquelas que são as iniciativas que nós temos relativamente ao futuro. Nós falamos muito de sistemas de informação, mas sistemas de informação não têm só o conceito de informação. Tem conceitos que são importantes, que são o conceito de dados, que é aquilo basicamente que é aquilo que é medido, é aquilo que na prática o sensor mede, informação, que é estes dados no seu contexto, e o conhecimento, que é a informação em que já é explicada e tem um certo contexto. E tudo isto serve para depois apoiar a ação ou a decisão, aquilo que é designado de sabedoria. Isto é um modelo muito simplificado, só para explicar, porque isto depois é importante para perceber o resto. Eu tenho aqui um breve exemplo no dia-a-dia, ou seja, na prática, o nosso sistema de informação, o nosso cérebro, quando vai a conduzir, vê uma luz vermelha, que é basicamente os dados. A informação é esta luz vermelha devidamente classificada, em que sabe que aquela luz vermelha pertence a um semáforo. O contexto é aquele semáforo no contexto do código da estrada, ou seja, todas as regras de trânsito, e a sabedoria será aquela aplicação, ou seja, eu vi um semáforo, tenho que parar, porque o tráfego perpendicular vai se iniciar. Os sistemas de informação geográfica, os sistemas de informação e, no caso das infraestruturas de dados, nós temos uns sistemas que não, embora se falem em sistemas de informação, isto não é só tecnologia. Além da tecnologia, tem a questão das pessoas, ou seja, as pessoas que participam nos processos de gestão de dados, de inserção de dados e que beneficiam, que são utilizadores. Tem a questão dos standards, ou seja, a normalização é muito importante para a questão de que os sistemas sejam interoperáveis e possam falar todos entre si e a informação se torne visível. Tanto a nível, pegando nos exemplos que estávamos a falar há bocadinho, a informação passar do nível nacional, por exemplo, para o nível global. Estes processos automatizados precisam de interoperabilidade. Depois temos a questão das tecnologias de informação e os dados, e isto tudo é orientado por uma política e governança, ou seja, na instituição tem que existir uma orientação da direção sobre o que é que se pretende para os dados e para o futuro dos dados. As motivações para os sistemas de informação sobre o mar, o Sr. Professor Luís Menezes Pinheiro deu várias, eu não vou entrar aqui em grande profundidade sobre isto, mas o que acontece, eu gosto de trago aqui este mapa, porque este mapa é basicamente, foi feito um estudo baseado no World Ocean Database, este estudo com base nos dados de 2018, em que basicamente foram estimar a densidade de amostras de dados que existem sobre o oceano. E o que é que nós vemos? Nós vemos que, por exemplo, aqui na nossa zona de Portugal, temos uma baixa densidade de amostras, ou seja, de dados, naquela zona. Isto não corresponderá de todo à realidade. A realidade é diferente. O que é que está a acontecer aqui? Possivelmente o que está a acontecer aqui tem a ver com a questão da visibilidade dos dados. Os dados passarem do nível institucional para nível nacional e depois a partir daqui chegar aos níveis globais que têm impacto, por exemplo, naquilo que estava a falar da década dos oceanos. Exemplos, eu trago este, mas existem N. Na prática, isto foi uma iniciativa promovida pelo IODE, que é um programa de observação do oceano que faz parte, que está na dependência da COI. Basicamente, desenvolveram um sistema de informação para calcular um indicador dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Este é o 14.3.1, que na prática tem a ver com a acidificação do oceano, e o pH é um estimador para isto. Então, o que eles pedem é que os países contribuam para terem dados que possam sustentar o cálculo deste indicador. Cada vez mais nós estamos a ver e a assistir a um crescente aumento das observações do oceano, nomeadamente os sistemas autónomos, e eu alerto, por exemplo, para este estudo que nos indica que em 2018, no ano 2018, foram observados mais dados do oceano do que em todo o século XX. Nós estamos a falar
cada vez mais isto é um volume de dados que é um desafio para os sistemas de informação. No âmbito do sistema do Instituto Hidrográfico, o Instituto Hidrográfico organiza a sua investigação e a sua atividade desta forma que está aqui explanada. Na prática, nós temos aqui as áreas principais, os temas principais que têm a ver com mapeamento, observação e previsão. No âmbito do mapeamento, temos os programas que já foi referido, o CIMAP 2030, que tem a ver com os dados batimétricos. Tem o programa SEDMAR, que tem a ver com a questão dos sedimentos, da caracterização do fundo marinho. Os sistemas de observação que tem a ver, por exemplo, o MONIZE, a rede de observação permanente, e programas de observação de parâmetros, por exemplo, biológicos do oceano. Depois, também existe a questão da previsão, uma componente mais militar e uma componente mais civil. Depois temos aqui um tema complementar que tem a ver com as tecnologias de observação do oceano e que tem como programa representante o IH Sensortec, que é uma iniciativa que o IH está a desenvolver e que tem a ver com apoio à inovação, ou seja, criar um centro que estimule a inovação de tecnologias de observação do oceano. Deste lado, temos o tema transversal, na prática é os dados e o programa IDAMAR, que é a infraestrutura de dados do ambiente marinho, e este programa basicamente suporta todos os outros programas e projetos no âmbito do armazenamento e gestão de dados. Nesta infografia, o que é que nós temos? Isto servirá para explicar aqui um bocado a cadeia de valor. Ou seja, nós temos, pegando aqui no exemplo do IH, nós temos vários programas que são desenvolvidos no IH, que fazem recurso a várias plataformas, estes são os exemplos que nós temos, e todas estas plataformas recolhem dados que são processados no âmbito dos programas por investigadores e são transformados em informação. Esta informação depois entra na infraestrutura de dados, que nós designamos hidrográfico mais, e é disseminada sobre a forma de serviços de informação. Qual é o objetivo? O objetivo é dar suporte ao National Oceanic Data Center, que já foi referido aqui, e a questão dos Digital Twin of the Ocean, que eu falarei mais à frente, mas tem a ver com a digitalização do oceano. Esta informação toda depois dá suporte às infraestruturas europeias e, a partir daqui, às infraestruturas globais. As redes EMODNET e CIDATANET são duas redes principais e o Copernicus Marine Environment System. E isto tudo dá suporte às diretivas a nível europeu, à questão das Nações Unidas, nomeadamente os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, e tem como utilizadores, aqueles que são os beneficiários, todos estes que são aqui representados, ou seja, temos muitos utilizadores que vão efetivamente beneficiar do valor dos dados. Agora passarei para o ponto seguinte, então vou falar um bocadinho sobre o sistema de informação sobre o mar no âmbito do Instituto Hidrográfico. Para que isto tudo funcione, nós temos que implementar estes princípios que aqui estão, ou seja, na prática nós temos que ter sistemas que sejam capazes de ser pesquisáveis e que a informação seja visível, sejam acessíveis, interoperáveis e reutilizáveis, de forma a ter uma única fonte de dados, suporta múltiplos formatos e tem múltiplos utilizadores e múltiplas utilizações. A infraestrutura de dados, que neste caso são dados marinhos, implementam estas funcionalidades: disponibilidade, interoperabilidade, analisação e decisão, tudo no mesmo sistema. Ou seja, aquela visão dos sistemas que estão que servem um sistema para cada coisa, nesta visão das infraestruturas é diferente. Ou seja, nós estávamos há bocadinho, até no almoço, a falar sobre a questão dos diferentes fontes de informação, ou seja, por exemplo, pegando nos exemplos dos cruzeiros científicos internacionais, nós temos informação que vem dos cruzeiros científicos internacionais que está distribuído por várias entidades. E, na prática, temos vários utilizadores que vão procurando, consoante o site da entidade A ou da entidade B, por informação. Na visão das infraestruturas, o que nós temos é um ponto único de acesso em que os dados estão distribuídos por N entidades. Só que estes processos são todos automatizados e permite que exista um catálogo central em que os utilizadores, quaisquer que eles sejam, venham buscar informação e sabem que aquela informação é a melhor fonte de informação que existe sobre um determinado tema ou um determinado âmbito. Pegando agora no exemplo do IH, nós, o Instituto Hidrográfico, teve a fazer um projeto grande de renovação da sua infraestrutura, que nós apelidamos de Hidrográfico Mais, que é esta infraestrutura, a implementação desta infraestrutura. Eu não vou entrar em questões técnicas, o que acontece é, na prática, para um utilizador que venha de fora, parece um portal, mas isto é um conjunto de serviços que articulam e que implementam todos os princípios que eu tinha referido atrás. Ou seja, as pessoas sabem que quando vêm aqui,
estão a aceder ao catálogo de informação do Instituto Hidrográfico. E este catálogo é consumido, por exemplo, por o National Oceanographic Data Center ou pelas infraestruturas nacionais, que existem outras que beneficiam disto. Além disto, tivemos um projeto para renovação integral do ANAVNET. Na prática, isto é a informação de segurança marítima. Existia um sistema anterior e existia a informação em papel. Qual é que é a questão? A questão é que a informação não era georreferenciada e não era possível consumir por sistemas automatizados, por exemplo, para desenvolver aplicações móveis, que eu vou explicar de seguida. Ainda foi desenvolvida ou modernizada uma aplicação móvel que consome na aplicação os serviços são publicados pela infraestrutura. Aplicações para a sociedade destas questões todas. Nós temos várias que se distribuem por estas áreas e, na prática, economia azul e navigation, nomeadamente com o SSA, que eu também falarei de seguida, respostas a emergências, alterações climáticas e ordenamento do espaço marítimo. Já foi referida a questão do programa CIMAP. Isto são as percentagens de cobertura no nosso espaço nacional referidos a 2023, ou seja, na prática, para a zona económica exclusiva do continente, Madeira, Açores e na zona da extensão. Isto dá aproximadamente 55% da nossa área. Pegando no programa CIMAP, foi desenvolvido no âmbito da infraestrutura um acesso a esta informação toda, que é uma pessoa acedendo a este site consegue aceder a informação que vai desde a resolução de 32 metros até 512 metros, consoante a gama de profundidade, tem informação, ou seja, na prática, eu desafio alguém a encontrar a informação melhor do que 32 metros, que é aquilo que nós atualmente publicamos. Aquela informação toda que nós estávamos a falar da infraestrutura, o que é que acontece? Uma das coisas que está a ser feita é pegar nos roteiros digitais, nos roteiros que estão atualmente em formato de papel, e transformar isto num formato digital que permita, por exemplo, desenvolver aplicações móveis de realidade aumentada, em que o utilizador vai entrar ao Porto de Lisboa e tem aqui os elementos todos de apoio à navegação. Isto está a ser desenvolvido no âmbito do projeto Maria, que temos como data de conclusão em finais de junho, e há uma empresa que foi contratada para desenvolver a aplicação móvel para consumir toda esta informação que nós tivemos a colocar em formatos digitais sobre a forma de serviços. Quem diz isto sobre a informação dos roteiros diz, por exemplo, os avisos à navegação, ou seja, o utilizador recebe no seu telemóvel informação que está no ANAVNET de avisos que estão ativos, por exemplo, ao Porto de Lisboa. No âmbito da infraestrutura, foi ainda desenvolvido, por exemplo, o sistema de planeamento de viagem, que o utilizador seleciona uma rota e automaticamente ele faz o planeamento, calcula o planeamento de viagem com base na informação e dos serviços que estão disponíveis. No âmbito do projeto Aquimar, foi feita uma recolha para 5 áreas, neste caso aqui só estão representadas 2, mas estão-se para 5 áreas de apoio à aquacultura, recolha exaustiva de dados CTD. E o que foi feito aqui nesta componente foi transformar estes dados pontuais, estes perfis, em modelos contínuos de informação, que é isto que aqui está, para cada um dos, para neste caso, para temperatura e salinidade, para cada uma das datas que aqui estão referenciadas, mas basicamente são modelos contínuos, ou seja, nós pegámos em perfis, nestas áreas não é possível adquirir de forma contínua esta informação toda, e transformou-se em modelos contínuos para poder ter a melhor informação possível para apoiar a aquacultura. No âmbito do projeto Marinha, está a ser desenvolvido este projeto que tem a ver com location-based services, ou serviços baseados na localização do utilizador, em que o utilizador seleciona uma posição e recolhe uma série de informação que vem sobre a forma de um oceanograma para aquela localização. Isto é especialmente útil porque o sistema não é só vai a um portal e coloca e seleciona, o sistema é vai a um portal, seleciona e diga assim: eu todas as semanas quero receber à segunda-feira esta informação para esta localização. Então todas as segundas-feiras vai receber esta informação no e-mail. Isto é especialmente importante, por exemplo, para a gestão de plataformas de aquacultura que estão instaladas no mar, e que há situações, por exemplo, que tem que se controlar a questão das condições meteo-oceanográficas para perceber se precisa tomar alguma ação operacional ou não. Relativamente ao futuro, para o futuro temos a questão do National Oceanographic Data Center, que é um desafio que temos agora aí em curso, que foi fomentado pelo seu professor Luís Menezes Pinheiro, enquanto presidente da CPCOI, do Comitê Português para a COI.
E na prática, o que é que este Centro Nacional é? Este Centro Nacional pretende agregar toda a informação que existe sobre o espaço marítimo a nível nacional. Neste momento começou pelo IH e o IPMA, mas o objetivo não é ser só o IH e o IPMA, o objetivo é ser construir uma rede de fornecedores de informação, numa ótica de distribuída, em que fornece informação e que a informação fica acessível num ponto único de acesso. Neste momento já existe a presença na internet, embora o sistema começou há relativamente pouco tempo e não está totalmente desenvolvido. Ainda falta criar aqui o catálogo para poder ter esta informação toda se concentrada e acessível. Outro desafio tem a ver com aquela questão da digitalização do oceano. Na prática, é um conceito que até agora está muito em voga, que é o Digital Twin of the Ocean. Basicamente, transformar uma entidade física, neste caso o oceano, numa entidade virtual, em que esta entidade virtual é em tudo semelhante a este e tem o mesmo comportamento que esta entidade física. Por exemplo, o oceano que está sucessivamente a ser observado por sensores que existem conhecimento de processos e que temos conhecimento de interações humanas, poder desenvolver um conjunto de modelos virtuais que permitem fazer visualização, desenvolver a questão da modelação, ou seja, continuamente prever como é que vai estar a situação no futuro, e desenvolver processos de inteligência artificial para detecção de padrões e para tomar ações em tempo real ou decisões em tempo real. Basicamente este é o conceito, isto é um conceito que embora assim pareça muito simples, isto é muito difícil de atingir e muito difícil de implementar, por isso é que existem vários projetos de milhões a nível europeu para implementar isto, mas este é o objetivo final. No âmbito do IH, nós também existe aqui um problema, uma evolução que tem a ver com a questão da implementação do modelo S100. Este modelo S100 é o futuro da hidrografia, ou seja, a componente de cartas em papel e roteiros e toda a informação que existe, além de estar nos suportes convencionais, estarem sobre a forma de serviços, cada um destes S201, por exemplo, são um conjunto de serviços, são modelos próprios de informação que estão devidamente harmonizados e que chegam de diferentes fontes de informação, chegam ao Mariante e que têm em tempo real um conjunto de informação que lhe permite conduzir a informação. Isto são alguns dos exemplos, existem vários, e nós no Instituto Hidrográfico, um dos projetos que temos em curso é transformar a informação que está em suporte de papel, por exemplo, ou a carta, nestes novos formatos para poderem ser consumidos sobre serviços para os navegantes em geral. Passo para a conclusão, voltando àquele que é a cadeia de valor que eu gosto especialmente, a cadeia de valor dos dados, porque isto acho que esquematiza os dados são muito importantes para alguém. E no âmbito da digitalização do oceano, isto é importante porque a digitalização do oceano vai produzir melhor ciência, vai produzir mais conhecimento e isto tudo vai alimentar melhores decisões, aquela questão da sabedoria, que vai originar mais economia, mais sustentabilidade e uma melhor sociedade. Resta-me agradecer e dar por fim daqui à apresentação. Muito obrigado. Eu começo por agradecer o convite da Academia de Marinha e da Universidade de Aveiro.
Já consegue? Agradecer também ao Sr. Almirante e ao seu professor e a todos os presentes. Então vou começar por falar sobre os microplásticos, sobre os desafios à sustentabilidade. Vamos ver se eu consigo acertar aqui com isto, bem? Eu consegui. E, portanto, quando eu comecei a preparar esta apresentação, a primeira coisa que eu fui fazer foi ir à página das Nações Unidas e olhei logo para as duas primeiras figuras, e isto vem um bocadinho no contexto daquilo que o professor Luís esteve a apresentar. Portanto, a primeira figura mostra as ameaças que são, neste momento, constituem a preocupação relativamente aos oceanos, e são, portanto, o aquecimento das águas, a eutrofização, a acidificação, a pesca excessiva e a parte da poluição marinha, nomeadamente a poluição por plásticos, que é aquilo que eu vou falar. E quando nós pensamos nisto, da poluição por plásticos, muitas vezes nós pensamos, ah, mas isto agora está melhor, fizeram-se aí uma certa legislação, está tudo um pouco melhor. Mas depois olha-se aqui para a página das Nações Unidas e vê-se a figura que está aqui à direita, em que se pode verificar que o ano passado, ou em 2021, desculpa, não foi o ano passado, já foi quase há 2 anos, entraram mais 17 milhões de toneladas de plástico no oceano relativamente a 2020 e 2019. E as Nações Unidas tinham uma projeção que dizia que se tudo continuasse da mesma forma, em 2050 haveria mais plástico nos oceanos do que peixe, que parecia assim uma coisa algo exagerada. Na verdade, voltaram a ver com base nesta nova entrada em 2021 e projetam e prevê-se que isto venha a duplicar ou triplicar até 2040. Portanto, temos aqui alguns números e quando olhamos para a produção de plásticos, em 2013 previa-se que ela aumentasse exponencialmente. E se nós repararmos agora aqui para a evolução desde 2018, nós vemos que de 2018 para 2019 ela aumentou. Em 2020, devido à Covid, praticamente manteve-se. E em 2021, reparem que ainda aumentou mais do que de 2018 para 2019. Portanto, temos aqui o nosso crescimento exponencial ou quase exponencial. Temos aqui também uma novidade, temos um aumento nos plásticos que nós chamamos de base biológica, portanto está a aumentar a produção deste tipo de plásticos e um pequeno aumento nos plásticos que são devido a, portanto são outros plásticos que são reciclados e portanto são, esses são utilizados. E quando falamos disto dos plásticos, é importante falar de onde é que vêm os plásticos e os microplásticos que vão parar ao oceano. E podemos começar, por exemplo, pelas descargas de águas residuais. As águas residuais são bastante eficientes a reter os microplásticos e os plásticos maiores. Na verdade, sabe-se que retêm mais de 80%, mas quando, no que toca a partículas pequenas, menores que 10 micron, sabe-se que a retenção é muito baixa. Por outro lado, sabemos também que, por vezes, não aqui em Portugal, mas em alguns países, existem descargas acidentais e, portanto, esta é uma importante fonte de microplásticos. Também por ação do vento, por atividades ligadas a atividades costeiras, por exemplo, a utilização das praias e também algumas descargas que possam existir no mar, como por exemplo aqui atrás houve um navio de pellets que afundou e portanto no fundo tivemos aí também uma importante entrada e temos várias do género. As redes de pesca, tudo isto são entradas de plásticos e microplásticos no oceano. É importante ainda dizer que os plásticos, quando entram no oceano, sofrem vários processos. Estes processos podem ser degradação por ação das ondas, podem ser a formação de biofilmes ou degradação biológica, podem ser o envelhecimento por ação da luz, e todos estes plásticos podem fazer com que haja fragmentação
e a formação de microplásticos. É importante dizer que nós temos, os microplásticos podem ser de dois tipos de origem, eles podem ser de origem primária e de origem secundária. Os de origem primária são aqueles que são fabricados para esse efeito, como por exemplo as microsferas, que são aquelas que, agora nem tanto, mas que existia muito no shampoo, ou na pasta dos dentes, ou num creme esfoliante, ou até as tais pellets, que são basicamente, não são aquelas pellets que nós usamos para nos nossos aquecedores em casa, não. São, digamos, umas pequenas partículas, mais ou menos de 5 milímetros, que são usadas na indústria para fabricar o plástico. No fundo, aquilo depois sofre uma extrusão e dá o plástico maior que nós estamos habituados a ver. Portanto, tudo isto é importante, estas partículas que se podem formar pela degradação podem depois ser suspensas em fezes, podem, no fundo, agregar-se e há vários fenómenos que podem acontecer. E quando falamos de plásticos, nós falamos de plásticos como se fosse tudo a mesma coisa. Plásticos, mas na verdade os plásticos têm composições químicas diferentes. Quando estamos a falar de plástico, nós temos vários polímeros associados. E temos estes polímeros têm, no fundo, densidades diferentes. O que é que acontece? Por exemplo, o polipropileno, que é um dos polímeros usado no fabrico das tampas das garrafas de água, tem uma densidade de 0,92 e, portanto, fica na superfície da água. Flutua, basicamente. O mesmo acontece com o polietileno, que é o plástico, o polímero usado nos sacos de plástico. E o poliestireno expandido, que é aquela esferovite que nós vemos nas embalagens alimentares, exatamente a mesma coisa. Depois temos outro tipo de polímeros, nomeadamente alguns contentores, que são de poliestireno, temos a poliamida ou o nylon, que é usado nas redes, e reparem, já estão na coluna d'água. Temos as beatas e temos, finalmente, alguns têxteis e temos o PET, portanto, as garrafas d'água que ficam no fundo, depositam-se no fundo, pela sua densidade. Isto, já agora, isto gera um problema muito complicado, mas antes vamos só ver aqui algumas das imagens. O professor Luís já foi mostrando algumas destas imagens, que são, no fundo, daquela ilha de plásticos que foi descoberta. Estas imagens estão em todo lado, no fundo veio ajudar um bocadinho a trazer atenção para esta problemática dos plásticos e, obviamente, isto afeta as funções do ecossistema, os serviços do ecossistema. Isto é um pinguim que foi encontrado morto no Brasil com uma máscara no estômago. Durante a Covid ainda se pensou que eventualmente se consumiria menos plástico, eventualmente seria uma oportunidade para que fosse, no fundo, retirado algum plástico ou deixasse de entrar tanto plástico no oceano, mas o que se verificou foi o contrário. Certos países reverteram legislação no sentido de permitir plásticos de uso único. E, portanto, houve também uma maior entrada de plástico no oceano e, inclusivamente, tivemos a entrada de máscaras também. Temos aqui mais imagens. E isto dos plásticos, como vimos, já temos aqui diferentes polímeros, o que nos complica um bocadinho a situação quando falamos da sua detecção. Temos também a questão da classificação em tamanhos. E eu costumo classificar os plásticos maiores que 5 milímetros em macroplásticos. E temos aí alguns exemplos, temos os sacos de plástico, as garrafas de plástico, as embalagens alimentares, já fui falando de todos estes exemplos. Menores que 5 milímetros são os microplásticos, que são produzidos para várias funções, como eu já falei, das pellets ou das microsferas, e podem ser produzidos por decomposição de macroplásticos. E temos depois, menor que 100 nanómetros, os nanoplásticos.
Mas até que isto é complicado, porque a comunidade científica ainda não se entendeu quanto ao tamanho dos plásticos e microplásticos, em como classificá-los. Portanto, não é só termos vários polímeros e chamarmos plástico a tudo, mas é também a questão de tamanho. E em 2007, Brown definiu que os nanoplásticos seriam menores que um micro, os microplásticos seriam os plásticos entre 1 micro e 1 milímetro e os mesoplásticos maiores que 5 milímetros. A Comissão Europeia, em 2011, publicou e decidiu chamar aos nanoplásticos os plásticos entre 1 e 100 nanómetros, até por associação com os nanomateriais. Em 2015, a nossa equipa, seguindo as indicações um pouco da NOAA, seguiu a mesma designação da Comissão Europeia e definiu os microplásticos como menores que 5 milímetros. Porquê é que definimos os microplásticos como sendo menores que 5 milímetros? Para podermos apanhar as pellets que têm exatamente perto dos 5 milímetros, 4, qualquer coisa milímetros. Ora, o tamanho dos microplásticos é extremamente importante porque os microplásticos, em geral, podem ser confundidos com alimento. No fundo, podem ser confundidos com zooplâncton e o que é que acontece? Como eles se dispersam na coluna d'água, eles vão parar a cadeia alimentar. Não precisamos estar necessariamente preocupados porque nós, nos peixes, não comemos as vísceras e até agora, apesar de terem sido muito encontrados em peixes, são essencialmente nesta parte e não no músculo, que é a parte que nós comemos. Existem alguns casos como este, em que nós ingerimos tudo e, portanto, estamos expostos aos microplásticos. Neste caso, eles são absorvidos, confundidos com nutrientes e são exalados. Antes de nós nos alimentarmos, eles são depurados, não é? Portanto, são para libertarem as partículas que lá têm, mas há muitos microplásticos que ainda assim lá ficam. Então, isto é um problema um bocadinho complicado, porque os microplásticos têm impactos que são relevantes no meio marinho. E, portanto, eles têm uma grande capacidade de dispersão, porque têm baixa densidade, flutuam, ou seja, surgem em locais que são muito afastados do local onde foram colocados. Por outro lado, têm elevada degradação fotoquímica, o que faz com que se fragmentem em partículas mais pequenas e possam ser introduzidos na cadeia alimentar. Têm elevada capacidade de adsorção de poluentes orgânicos persistentes, nomeadamente os farmacêuticos, de que o professor Luís foi falando. Já há vários estudos que mostram a adsorção de farmacêuticos em microplásticos. E têm elevada capacidade de dispersão. Devido à elevada capacidade de dispersão, eles são substrato e vetor também de espécies invasoras. Ora, nós começamos a estudar os microplásticos em 2013. O nosso primeiro artigo foi uma revisão, que é esta aqui, sobre, no fundo, o que é que estava feito. E posso-vos dizer que demorou um ano e pouco nesta revista, porque não havia revisores que conseguissem rever o artigo. A editora escreveu-nos várias vezes que não havia muita gente a trabalhar na área, que não havia revisores para fazer isto. E, portanto, foi um ano e pouco, um pouco mais, para poder ser publicado. Depois disso, nós já fomos fazendo vários, no fundo, isto são formas de nós vermos como é que nós estamos. Nós fazemos isto constantemente e depois publicamos, mas vemos isto para ver que direções devemos tomar, essencialmente. Portanto, fomos fazendo aqui a parte dos nanoplásticos, os efeitos, os desafios analíticos, também aqui os efeitos na população de microalgas, a exposição humana e a interação com outros compostos orgânicos. Ora, há uns anos atrás eu tive a oportunidade de ser chamada a Bruxelas pela Comissão Europeia para
participar na discussão de um estudo que foi elaborado pelo SAPEA e este estudo, no fundo, dizia que foram feitas imensas experiências e que nestas experiências que foram feitas em laboratório, em condições controladas, demonstrou-se que existiam danos causados pelos microplásticos e que esses danos até incluíam stress e inflamação, portanto, quando eram causados nos seres vivos. Agora, o que se verificou foi que estes estudos foram feitos em concentrações, com concentrações no laboratório muito superiores àquelas que são ou que existem no oceano. E então, qual foi a conclusão do estudo? Foi que não existem evidências de que os microplásticos e os nanoplásticos não representem risco para a saúde humana e ambiental. Basicamente, há aqui um problema que é a química analítica. Não teve ainda capacidade para acompanhar, portanto, as exigências que existem e, portanto, temos uma necessidade de fazer algo urgentemente de forma a que se possa saber quais são exatamente as concentrações que existem no oceano e que se possa também, em laboratório, ter métodos que possam permitir detectar essas concentrações e trabalhar com essas concentrações para ver os efeitos. Por exemplo, isto foi algo que me chamou a atenção há uns tempos atrás. O editor do Stoughton, que é uma revista muito conhecida na nossa área, reparou ou chamou a atenção que havia um artigo que detectou cerca de 3.600 partículas por litro numa água. E numa água tratada, cerca de 300 partículas por litro. Isto foi um estudo da República Checa. E na Alemanha fez-se outro estudo e detectou-se 7 partículas por mil litros. Estamos a falar de valores completamente diferentes. E nós pensamos, mas o que é que se passa aqui? Porque não justifica, por ser de um país ou de outro, estes valores assim tão distintos. E então, primeiro, estes autores aqui fizeram a quantificação de partículas, incluindo partículas menores que 10 micron. Estes aqui fizeram só as partículas até 10 micron. Então, a conclusão que se tira disto é, primeiro temos que ver que métodos é que foram usados, porque estes aqui usaram métodos que apenas podem identificar partículas suspeitas. Não temos a certeza se são efetivamente microplásticos. E estes aqui usaram métodos como o microfetir ou microRAMA que permitem uma identificação correta, exata, sabendo qual é o polímero que lá está e termos a certeza do que estamos. Agora, perguntam-me se estes poderiam ter feito o mesmo. Não, porque não existem métodos para partículas menores que 10 micron. Então, o nosso grupo de investigação começou a tentar trabalhar um bocadinho. Nós somos químicos analíticos e começamos a tentar trabalhar um bocadinho nesta problemática. Começamos por usar ou por tentar encontrar um método eficiente para remover a matéria orgânica sem danificar os microplásticos, isto porque uma amostra, quando chega ao laboratório, tem um pouco de tudo. Então, algumas amostras têm algas, têm um pouco de tudo. E os microplásticos que nós vimos podem estar, no fundo, nós podemos fazer uma filtração. Se fizermos uma filtração logo diretamente, nós temos o problema de ter tudo aquilo que vinha na água, não é? E, portanto, nós temos que arranjar forma de ficar apenas com as partículas e nos livrar do resto. Então, tentámos arranjar métodos para o fazer e conseguimos, de forma eficiente, arranjar algumas alternativas e tentámos também fazer um método que nos fizesse a contagem automática de microplásticos. Usamos um corante e tentamos fazer isto. Basicamente, o que nós fizemos foi usar o Nilehead, coramos
então, os nossos microplásticos, acho que não se vê assim muito bem, mas temos aqui umas partículas mais laranjinhas, são os nossos microplásticos, e, portanto, usamos um filtro laranja e fomos visualizar no microscópio e contar partículas. E aquele método nós usamos, no fundo, uma forma de o fazer, tirávamos uma fotografia e fazíamos uma forma de fazer uma contagem automática. O que é que acontece com isto? Este método não é específico para microplásticos. O Nile Red é um corante que é lipofílico e, portanto, se houver matéria orgânica, ele também vai corar a matéria orgânica. Daí a importância de primeiro remover toda a matéria orgânica que existe na amostra. Depois, um dos métodos que existe para fazer a determinação e que nos permite identificar o polímero é a espectroscopia de micro-Raman. Permite-nos ir até cerca de 10 micron. Só que chegámos a demorar 2 dias para identificar uma só partícula num filtro que tem imensas partículas. Portanto, e não é confortável demorar tanto tempo numa análise. Então, o que é que nós descobrimos? Descobrimos que era possível usar o Nile Red para fazer a visualização e rapidamente apontar o laser do micro-Raman para os sítios indicados. Porque nós estamos a pensar, nós temos um filtro de 47 mm que está cheio de partículas e nós andamos ali a apontar um feixe partícula a partícula. Agora, existem os micro-Ramans que fazem isto de forma automática, mas mesmo assim, se tivermos um método deste, é mais rápido. E, portanto, foi uma das coisas que nós conseguimos fazer. Relativamente às soluções, todos nós conhecemos as soluções, reduzir, reutilizar, reciclar, repensar, todos nós temos feito isto, todos nós sabemos, e neste enquadramento nós decidimos fazer estudos de degradabilidade de microplásticos. Já começámos com este trabalho em 2016, já lá vão alguns anos. Se me perguntarem se avançamos muito, estamos a avançar devagarinho, porque temos diferentes polímeros. O que nós temos em laboratório, os plásticos virgem têm um comportamento diferente dos plásticos que vêm do ambiente e, portanto, tem que ser um passo de cada vez. O que nós fizemos basicamente foi, pegámos no Zolério Marítimo, fizemos experiências em bates, que nós chamamos nos Erlenmeyers, basicamente, e colocamos numa incubadora com agitação orbital e colocamos a incubar em períodos de 7 dias. E fizemos a experiência até aos 28 dias. Obviamente fizemos controlos, fizemos réplicas. Isto foi o que nós verificamos, que ao fim de 28 dias nós conseguíamos ter uma remoção de cerca de 75%. De lá para cá, nós já aumentámos esta remoção, já usámos outros fungos, como por exemplo o Penicillium brevi compactum, que é um fungo tipo da marmelada, e portanto já fomos melhorando isto e já chegamos aos 90% de remoção. Se me perguntarem se nós podemos colocar isto no mar, o fungo, assim, não, isto tem que ser numa estação de tratamento. Neste momento temos financiamento para fazer isto, é um projeto FCT. É liderado por uma pessoa da minha equipa, pelo Dr. João Costa, e usei a tecla errada, e anda, isto não dá o vídeo. Isso aqui. Pronto. Então, basicamente, isto é um vídeo onde nós vemos estas bolinhas são fungo, e nós agora vamos ver aqui plásticos agarrados ao fungo. Isto é uma experiência de aquário, e está aqui. Temos aqui estas partículas todas de microplástico que estão agarradas ao nosso fungo. Portanto, isto foram estudos preliminares, aqueles que nós fizemos em 2017, na altura fizemos este vídeo, agora já temos outros vídeos, mas este acho que foi aquele que foi o primeiro, talvez, que fizemos e aquele que nós gostamos mais de mostrar. Finalmente, esta é a equipa que tem trabalhado connosco, portanto, a nossa equipa, e que tem trabalhado neste assunto. Muito obrigada a todos. We'll be right back.
Almirante, muito obrigado. Eu, antes de começar, queria agradecer à doutora Teresa por me ter trazido à memória a última missão que eu fiz no navio hidroceanográfico Dom Carlos I, que nós fizemos 3 meses de mar aberto. Fomos de Lisboa, passámos por Cabo Verde até Angola, e houve uma altura em que pouco podíamos fazer no que respeita à aquisição de dados, para além de filtragem de água para microplásticos. Então, mais uma vez, muito obrigado. Eu gostaria de começar por cumprimentar a Academia de Marinha na pessoa do seu presidente, Sr. Almirante Vidal Abreu, reiterando o meu agradecimento pelo convite que me endereçou para me juntar a esta sessão. Cumprimento igualmente todas as pessoas presentes e, em particular, o professor Dr. Luís Menezes Pinheiro, a doutora Teresa Rocha Santos, o comandante Antunes Nunes, que por razões profissionais teve que se ausentar, expressando mais uma vez que é com muito gosto que hoje estou aqui convosco para partilharmos vivências e visões sobre a sustentabilidade dos oceanos, do mar, que é ou foi para muitos de nós o campo de honra, e assim invocar também todos aqueles que neste momento estão no mar, em especial aqueles que estão a adquirir dados, como é o caso do Dom Carlos I, que largou esta tarde do Porto de Lisboa para uma missão de 1 mês de manutenção de boias oceanográficas e levantamento hidrográfico ao longo da costa ocidental portuguesa. Há 18 anos eu servi à Marinha na Fragata Corte Real e estava naquela fase de transição de ciclo, portanto os navios tinham na altura, tinham um ciclo operacional e então as guarnições mudavam ao fim de 3 anos, mais ou menos. Eu fiz parte da 5ª Guarnição, comandado pelo Almirante Calado, na altura Comandante Calado, e na transição para o Comandante Novo Palme. Eu era, na altura, Guarda-Marinha, segundo Tenente, acabado de promover, e era adjunto imediato para os serviços gerais, para aqueles que não conhecem a estrutura dos navios. Portanto, os oficiais, quando saem da Escola Naval, vão para os navios desempenhar funções de oficial de quarta ponte, que são os pilotos, não é? E como são muito modernos, para além dos de administração naval, desempenham funções de adjunto. Portanto, adjunto do imediato para os serviços gerais e adjunto do imediato para a gestão do pessoal. Normalmente o mais marreta era o adjunto imediato para os serviços gerais, que é pau para toda a obra. Uma progressão, um aumento do estatuto social a bordo na Câmara de Oficiais era ser promovido a adjunto imediato para a gestão do pessoal. E foi o que me aconteceu. Tive a sorte de render, na altura, o Tenente Almeida e Silva, que já não está na Marinha, e o Tenente Almeida Silva, organizado como era e continua a ser, preparou uma lista de verificação, muito inspirado nas British Cards da ponte. Ele tinha a preocupação de garantir que não se perdia nada no processo de transição do quarto, no processo de transição daquele serviço, que aparentemente era um serviço menor, não é? Vamos assumir que assim o é. E na altura o Comandante Novo Palme entrou na Câmara de Oficiais, apercebeu-se do que estava ali a passar, juntou-se a nós e num momento muito oportuno disse-nos que aquilo que estávamos a fazer era o garante da sustentabilidade do cargo. Eu devia ter 23 anos ou 24 e acho que foi a primeira vez que eu ouvi de forma consciente a palavra sustentabilidade, porque aquilo levou-me imediatamente para um tempo, levou-me para algo impessoal, ou seja, o cargo é desempenhado por alguém naquele momento, mas é preciso que isto seja sustentado e que traga um contributo sustentável para todo o processo. Desculpa, não. Então, como dizia, intuitivamente, o que eu senti foi que a sustentabilidade corporificava, e continuo a sentir isso, corporificava o tempo. O tempo além do presente, e muitas vezes nós padecemos da arrogância do presente, sentir que o presente é o que mais importa, e esquecemos daquilo que são as gerações vindouras. E o professor Luís Menezes Pinheiro já falou da importância de olharmos para um horizonte para além deste momento, mesmo que possamos ter que aproveitar este tipo de fenómenos, como são estas agendas políticas, de pôr na tal agenda política uma década para que isso dê um impulso, para que se olhe, que se levante o queixo, se olhe para o horizonte e se procure encontrar um rumo. E eu gostava de desafiar a Academia no sentido de refletirmos sobre um problema ético novo que surgiu, que é um problema ético que não vem, não se encontra na ética clássica, que tem a ver com isto. O desenvolvimento da atividade humana, pela magnitude do seu impacto, impõe à humanidade a responsabilidade de garantir que das suas invenções e intervenções, e nós nisso somos especialistas em inventar e intervir, não perdemos o domínio e, consequentemente, criamos cenários irreversíveis
e demasiado desfavoráveis à vida na Terra, incluindo, claro, a vida no oceano ou nos oceanos, como queremos entender, e também da vida que depende do oceano. E há dias estava a ouvir a oceanógrafa e física Sabina Steitz, que ela falava que nós olhamos muito para o oceano como algo que sustenta a vida, mas esquecemos que a vida também sustenta o oceano. E há bocado, quando estávamos a discutir a questão do que seria o genoma e da importância de olharmos para o genoma, trouxe-me isto à memória. A possibilidade de que o sistema climático pode ser alterado de modo irreversível e que não haverá alguém para responsabilizar dessa alteração é um problema ético novo, o tal problema que eu gostava de trazer aqui à Academia e que eu vou enunciar desta forma: a subjugação da posteridade à atual geração por meio da sua ação. E as gerações mais novas veem-se muito envolvidas nesta questão. Então, a sustentabilidade, ela vai implicar uma relação entre as gerações. É uma expressão, no meu ver, é uma expressão maior da interdependência no sistema, e a sustentabilidade vai forçar a cooperação pela necessidade de escutar as partes envolvidas no sistema e que do sistema dependem. Eu estou a enquadrar a aquisição dos dados nesta sustentabilidade, não só por ser o chapéu, né, o tema chapéu do nosso encontro, mas porque, como vão ver mais à frente, é a minha visão que temos que realmente olhar para o horizonte quando falamos de aquisição de dados no oceano e pensar não só que o fogo seja sustentado, mas que ele possa, mais uma vez, contribuir para uma sustentabilidade daquilo que se pretende. Então, nos últimos relatórios do Sistema Global de Observação do Clima, os peritos em observação do oceano salientaram a necessidade de expandir e sustentar urgentemente o nosso Sistema Global de Observação dos Oceanos, a fim de melhorar as observações globais dos oceanos, que são fundamentais para ajudar a monitorizar os impactos das alterações climáticas a longo prazo e implementar estratégias de adaptação e mitigação. A Sabrina Spies, que há bocado eu falava, nesta altura ela era co-presidente do painel de observações físicas do oceano e do clima, que é um grupo consultivo de peritos científicos que têm a responsabilidade ou está encarregado de fazer recomendações para um sistema de observações dos oceanos global sustentado. Eu estou a ver na plateia o almirante Rebelo Duarte e estou-me a recordar de um encontro que tivemos quando eu estava no curso de promoção oficial superior e que fiz um trabalho que tinha a ver com a cooperação obrigatória entre os Estados. Os Estados precisavam de cooperar. Então entrevistei o Sr. Almirante Rebelo Duarte, que felizmente me deu esse privilégio, e lembro-me de estarmos descontraídamente a falar e do Sr. Almirante me ter dito que as coisas vão mudar quando as mulheres tomarem conta disto. E é interessante que quando eu fui procurar os relatórios do que é a observação do oceano, encontrei esta citação da Sabrina, e para quem tiver interesse, a Sabrina tem muitos vídeos na internet a falar destas questões do género na ciência e a um pouco a desmistificar isto, né? Porque na área da oceanografia física não é assim tão desigual como muitas vezes nós procuramos ver. Então, mas acrescentaria também que a Sabrina era então, nesta altura, também a presidente ou co-presidente, o que também é interessante, haver uma co-presidência, do Sistema Global de Observação do Clima, que é patrocinado pela Organização Mundial Meteorológica, pela COI, também, pelo Programa das Nações Unidas para o Ambiente, pelo Conselho Científico Internacional, portanto, um conjunto de organizações com responsabilidade no que é a observação sustentada do oceano. E este Sistema Global de Observação do Clima, ele avalia regularmente o estado das observações climáticas globais da atmosfera, da Terra e do oceano e produz orientações para a sua melhoria. E aqui é importante realçar que não é só observar o oceano isolado, né? É preciso observar o oceano, a atmosfera e a interação entre os dois. E muitas vezes nós, oceanógrafos, tendemos, espero eu cada vez menos, a ver também só a nossa quintinha e olhar só para o oceano e para a coluna de água sem ver a sua interação. Aquilo que eu vejo aqui neste comentário da Sabrina é um apelo ao compromisso efetivo. Um bocado como o professor Luís Menezes Mineral bocado falava, que é passar da ideia à ação. Porque muitas vezes estamos todos muito comprometidos por princípio, no princípio
nós achamos que aquilo é o que deve ser feito, mas depois passar dessa ideia à ação, temos alguma dificuldade. Então, este compromisso efetivo, ou seja, um compromisso com a alocação de recursos financeiros, de recursos humanos, que contribua para uma observação sustentada e sustentável do oceano. Eu reforço que a aquisição de dados in situ, e ao almoço falávamos também disto, que é preciso ir para o mar, né? É preciso ir para o mar, na minha perspectiva, de uma forma sustentada e que também seja ela sustentável, porque vamos despejar no mar, como vamos ver mais à frente, carradas de drones e afins, e talvez isso não seja sustentável. E há bocado perguntavam oportunidades para as gerações mais novas, talvez esteja aí nos analistas de dados, nos operadores destes sistemas que cada vez mais tendem a ser automatizados e autónomos. Então eu reforço que a aquisição de dados in situ precisa de ser orientada por requisitos específicos definidos pelos utilizadores dos recursos dos oceanos, incluindo a indústria, os governos e a comunidade de investigação e desenvolvimento que utilizam dados sobre os oceanos. Mais uma vez, apelar a levantar o queixo, porque também muitas vezes, e em tempos, espero eu, idos, a detenção dos dados era poder, e nós cada vez vemos mais na comunidade científica que a partilha dos dados gera poder. Então, integrar todos os agentes no sistema, naquilo que são a definição dos critérios para a observação dos oceanos. E estas necessidades abrangem uma gama completa de escalas, desde estudos de processos globais e locais, tais como produtividade da aquacultura e pescas, e o Aquimar, que o comandante António Nunes falou há pouco, esse projeto é a manifestação disto, a gestão para a sustentabilidade ou a mitigação de catástrofes. Todos estes utilizadores, o que é que pretendem? Pretendem uma cobertura que seja mais persistente, que seja mais abrangente no tempo e no espaço, com maior resolução temporal e espacial do que é atualmente possível, e isto encaixa naturalmente nas capacidades dos sistemas autónomos que estão em evolução. O professor Luís Menezes Pinheiro há bocado mostrou uma imagem parecida com esta. Esta eu tirei do site da GUS há dois dias, talvez. Quando falamos de observação do oceano, falamos disto, né? Falamos de 84 países comprometidos em observar o oceano em tempo real, 13 redes de observação dos oceanos, 8.765 plataformas operacionais in situ, e não estou a falar das plataformas de oportunidade, como os navios que vão passando e que vão reportando, condições METOC, por exemplo, e cerca de 100 mil observações diárias. Eu gostava de invocar o almirante Ventura Soares. Ele diz-nos nos cadernos navais, no número 57, que é o conhecimento científico do oceano, o Instituto Hidrográfico, conhecer o mar para que todos possam usar, e este continua a ser o lema do Instituto, conhecer o mar para que todos possam usar, nós e as gerações vindouras. Mas diz então o almirante Ventura Soares nos seus cadernos navais que conceptualmente, mapeamento, observação e previsão são as três vertentes que potenciam o conhecimento científico do oceano, devidamente alicerçadas numa adequada gestão dos dados, obtidas graças ao desenvolvimento das tecnologias de observação nos últimos 30 anos. E há bocado, quando o almirante Vidal Abreu falou que já saiu do Instituto há cerca de 30 anos, eu lembrei-me desta, que iria citar o almirante Ventura Soares, nesse espaço temporal também. A infografia que vos estou a mostrar, o comandante Antunes Nunes há bocado também a mostrou, é uma infografia que está nos cadernos navais e ilustra os programas e os projetos especiais técnico-científicos do IH. E nós optámos por trazer os dois, esta infografia, porque ela tem sido central no que é a visão do Instituto Hidrográfico. Ainda continua em vigor e espero que continue por mais algum tempo, que é preciso dar tempo para que as coisas comecem a mostrar resultado. Então convidava a que focássemos nos temas principais, a saber o mapeamento, a observação e a previsão, que são estes temas principais que o comandante António Nunes há bocado também falou. Numa perspectiva de enquadramento depois para a gestão dos dados, eu vou focar no que é agora a aquisição dos dados. Então eu gostava de dar especial atenção ao programa Money Atlantic e depois já vou mostrar o MONIZEE em detalhe. Mas o programa Money Atlantic, enquanto uma expressão de uma visão futura
para o Instituto Hidrográfico. O Mónio Atlântico é um programa dentro deste tema principal da observação. Vão ver que é um programa muito ambicioso, mas a ambição também nos dá força motriz. Então, Almirante Ventura Soares, considerando que a infraestrutura de monitorização MONIS-EAE, que é um sistema integrado que eu vou falar a seguir, pode apoiar projetos no futuro, nomeadamente no âmbito do programa Mónio Atlântico, diz-nos que o programa Mónio Atlântico, que se constitui, só um parênteses, é evidente, mas muitas vezes é preciso mostrar o óbvio, portanto, Mónio Atlântico é a monitorização do Atlântico, portanto, a ambição não é só a ambição no que é a instrumentação para observar, é também na área toda que se pretende observar. Então, o programa Mónio Atlântico se constitui como um sistema de observação a desenvolver. Isto foi em 2020 publicado, neste momento já tem novidade, não é? Estão a chegar dois gliders, que são dois veículos autónomos para fazer carreiras, esperamos nós, carreiras constantes entre a Nazaré e as Canárias, em reforço daquilo que já se faz com o PLOCAN, que é a Plataforma Oceânica das Canárias. Então este programa será baseado em sistemas de sensores destinados a efetuar a observação do oceano em larga escala, espacial e temporal, cobrindo o espaço atlântico de interesse nacional. E aqui, mais uma vez, estamos a falar do Atlântico Norte e do Atlântico Sul. A ida do Dom Carlos I a Angola teve muito a ver com isto, um capacity building, uma criação de capacidade de observação. Durante essa missão instalámos três boias de baixo custo, três boias spotter, boias ondógrafo, uma em Cabo Verde, uma em São Tomé e Príncipe e outra em Luanda, para que os países que aceitaram este nosso apoio pudessem começar a criar uma capacidade de observarem eles o seu próprio mar. Mas que dizia eu, então, cobrindo o espaço atlântico de interesse nacional, dentro e fora da Zona Económica Exclusiva Nacional, onde os processos oceânicos predominam sobre os processos costeiros. Porque para os processos costeiros, o programa é o Moniaco, que é um programa mais focado para a química e poluição. E neste programa de observação, considera-se a utilização de sensores a partir de navios, como ainda é tradicional, a utilização também de sensores de veículos autónomos, como gliders ou wave gliders. A diferença entre um glider e um wave glider é que o glider mergulha, vai por gravidade, por alteração da sua flutuabilidade, vai navegando assim, e um wave glider navega à superfície, tem uma estrutura subaquática que, com o movimento das ondas, lhe vai gerando, lhe vai dando energia para que ele se possa deslocar. Então é como se fosse um veleiro, né? O aspecto que ele tem para o vigia da ponte é como se fosse um veleiro muito baixo ou uma prancha parecida com a que a Erika estava a usar, mas com um mastro. E também flutuadores derivantes arco, que o professor Luís Menezes Pinheiro já tanto relevou a sua importância. E aqui eu gostava de acrescentar que o IH está em estreito contacto com o BSH germânico para que se consiga... para que o IH consiga dar apoio no lançamento de um arco por via da doutora Inês Martins, que é filha da vossa casa, né? Formada em Aveiro. De modo a complementar as observações in situ, poderão ser utilizados sensores remotos, isto já foi feito num projeto que vos vou falar, que é o ABWAVE, a partir de satélites, e estes satélites não precisam de ser necessariamente dedicados em exclusividade à observação dos oceanos. Estes satélites podem também ser potenciados como plataformas de comunicação. Portanto, aqui um duplo uso ou uma polivalência na utilização dos satélites, e isto é importante explorar. A aquisição de dados sobre o oceano, em particular no IH, para não estar aqui a falar de um lugar que não é o lugar que eu conheço, portanto, eu conheço como se adquirem dados sobre o oceano na instituição Instituto Hidrográfico, tem sido levado a cabo por duas vias. A via da observação sistemática e a via da observação pontual ou limitada no tempo. Quanto a mim, a observação sistemática garante sustentabilidade, aquela que é pontual ou limitada no tempo não é tão sustentável, para usar um eufemismo. A via da observação sistemática, estou a referir-me aqui, estou a referir-me aos levantamentos hidrográficos, aos levantamentos geológicos, à monitorização ambiental em tempo real. A via da observação pontual, estou-me a referir aos projetos, os projetos de investigação e desenvolvimento ou às prestações de serviço, quando são muito isoladas, porque há projetos que são mais programas, como é o caso do Jericó, que são projetos de infraestrutura, que são longos no tempo. Né? Vão mudando o nome, mas o seu propósito continua a ser o mesmo.
Então, o que eu vou mostrar agora de seguida são dois exemplos, um para cada uma das vias, o MONIS IAE e o projeto AgWave. Começando pelo Sistema Integrado de Monitorização em Tempo Real e Previsão Operacional do Instituto Hidrográfico, se bem que dentro do Instituto a previsão operacional saiu da direção técnica, para aqueles que conhecem o Instituto, está agora no centro, no CGO-METOC, que é o Centro Geográfico e Meteorológico, que dá apoio à Marinha, que é o centro que, por exemplo, deu apoio às buscas e às operações de salvamento da Erika. Então, a infraestrutura MONIS IAE é um sistema integrado de observação que assenta numa rede operacional de monitorização ambiental do meio marinho, que é baseado em sensores permanentes e fixos em águas interiores territoriais ou na faixa da zona económica exclusiva, onde predominam os tais processos costeiros. E o MONIS IAE é, na minha perspectiva, uma manifestação do tal compromisso efetivo do IH. O IH tem-se comprometido ao longo dos anos, para não falar dos marégrafos, que é provavelmente a série mais longa que o IH tem e que deve rondar, se não os 60 anos, vai além disso. E, aliás, o Sr. Almirante Vidal Abreu foi até chefe da divisão de marés e aquilo que é hoje a divisão da oceanografia. Mas se falarmos da atualização da tecnologia, as boias multiparamétricas, que são estas que vemos aqui, estas boias multiparamétricas têm cerca de 15 anos de operação sistemática no mar. Já temos séries longas. É claro que a série mais longa que temos é a série da boia ondógrafo, que é a boia costeira que está fundeada em Faro e que está agora a dar apoio às operações de combate ao narcotráfico, por exemplo. Esta série é muito longa. No que respeita à agitação marítima, esta série tem 40 anos e os dados estão disponíveis para toda a gente, e faço aqui um apelo não só aos cadetes da Escola Naval, mas também aos alunos da Universidade de Aveiro, se quiserem investigar a agitação marítima, caracterizar o que é a agitação marítima em Portugal, por favor, contactem o Instituto Hidrográfico. Então dizia eu que o MONIS IAE é a manifestação do compromisso efetivo do IH na monitorização ambiental do meio marinho, ou seja, a obtenção sistemática de dados do meio marinho que permita acompanhar e avaliar o seu estado ambiental, tendo como objetivo o bom estado ambiental. A monitorização ambiental permite identificar as medidas corretivas a tomar que levam à recuperação deste estado. Isto aqui que me parece muito importante quando se está a falar de sustentabilidade. Portanto, monitorizar, e há bocado a doutora Paula Jogueu falava desta questão da monitorização de algumas medidas, as medidas pedagógicas, né, se bem me recordo, é importante monitorizar para se poderem tomar medidas que rapidamente possam corrigir o rumo, né, levar o marinheiro do leme para o rumo certo. Então, a monitorização ambiental permite estabelecer um conhecimento científico dos ecossistemas marinhos, e eu lembro-me que uma das missões CIMAP 2030, levantamento hidrográfico nos Açores, quando nós fomos às 180 milhas para noroeste do Grupo Central e identificámos o Ardaroc, que é um monte submarino. E lembro-me a reação que a comunidade científica dos Açores teve quando soube que nós tínhamos feito levantamento hidrográfico de alta resolução daquele monte submarino. Tiveram 20 anos à espera para agora poder pegar naqueles dados e descobrir novos ecossistemas e perceber dinâmicas naquela área. Então, a monitorização ambiental permite estabelecer um conhecimento científico dos ecossistemas marinhos, bem como dos fatores de stress, especialmente os provocados pela atividade humana, que sobre estes sistemas atuam. Números que muitas vezes nos interessam a todos: são 19 estações maregráficas que o IH mantém em operação constante, são 11 boias, 7 costeiras e 4 oceânicas e 6 radares HF. E aqui é importante referir a colaboração com a Administração dos Portos da Região Autónoma da Madeira e a Universidade dos Açores, porque as boias ondógrafo são as dos arquipélagos, são mantidas por estas administrações. Então, para eu não me estender aqui muito no tempo, falar-vos só por alto do que é que foi o AgWave, este projeto que teve a cooperação do MARE, do IPMA, do CESAM, da Universidade de Aveiro, o Instituto Hidrográfico e o CCMAR, da Universidade do Algarve. Foi financiado pela FCT e foi uma cooperação entre entidades nacionais
que procurou estudar a proliferação das algas nocivas na costa noroeste de Portugal continental. E muitas vezes não é preciso muito para se fazer a diferença, e foi o que este projeto fez. Fizeram 3 ou 4 campanhas, muito localizadas, muito multidisciplinar, e conseguiram chegar ao produto que se propunham, que era um modelo hidrodinâmico para detectar os focos de proliferação destas algas que são nocivas, paralisantes ou que geram diarreia. E numa sala onde há tantos almirantes, e almirantes aqui eu vou entender em sentido lato, que são pessoas que olham para o horizonte e que miram, então eu gostava de perguntar qual é a visão do futuro para a observação do oceano. Esta pergunta que fica em nós, naquilo que eu agora vou partilhar convosco. Houve 19 investigadores pertencentes a instituições com atividade na área da observação do oceano, tais como o NOC, do Reino Unido, o Centro Oceanográfico Nacional, o Centro de Investigação e Experimentação Marítima da NATO, o CMRE, que está sediado em La Spezia, ou o Instituto Nacional de Tecnologia do Oceano, indiano, em Chennai, e que eu arriscaria a afirmar que esta visão que eu vou partilhar convosco é uma visão comungada pela comunidade internacional, incluindo o IH e a Marinha Portuguesa. Esse QR Code, como estamos a falar do futuro, se bem que QR Codes já são o presente, esse QR Code é o link para o artigo que está publicado e aberto na internet. Há 30 anos, voltamos à marca dos 30 anos, há 30 anos a visão dos veículos autónomos era a de pequenos drones, baratos, semelhantes a torpedos, que navegariam sozinhos no oceano com um novo e engenhoso motor que tiraria energia do próprio oceano. Não estamos muito longe disto, se bem que nos detalhes há aqui algumas diferenças. Portanto, embora os detalhes sejam diferentes, a visão não está muito longe da realidade atual. E a próxima década de veículos, sensores e sistemas será capaz de observar o oceano com novas formas e descobrir algo mais que neste momento é inimaginável. E eu partilhava convosco que, neste momento, eu diria talvez desde 2015, que o maior exercício da Marinha é o REPMUS, que é um exercício de experimentação de veículos autónomos, operacionais, que acontece ali nas áreas de exercício a sul de Sesimbra, naquilo que é agora a Zona Tecnológica Livre, Infante do Henrique. E eu aqui tomei a aleivosia de... como parece que a inteligência artificial vai ser fundamental para aquilo que é a observação do oceano, principalmente a análise dos dados que são adquiridos no oceano, então perguntei a este camarada o que era o futuro da observação, e aquilo que o ChatGPT me disse foi que o futuro da observação dos oceanos envolverá, provavelmente, avanços tecnológicos, isto é uma evidência, contínuos, maior colaboração, isto parece-me, mais uma vez, muito ambicioso, apelar à cooperação, que é realmente fundamental, e uma maior ênfase na utilização de dados para a tomada de decisão. Ao desenvolver e melhorar os sistemas e ferramentas de observação dos oceanos, poderemos melhor compreender e gerir os seus recursos e promover a sua utilização e a sua gestão sustentável para as gerações vindouras. E eu, para terminar, queria só pedir que haja alguém que possa ter um vislumbre deste horizonte que agora nos é inimaginável, para a maioria de nós, e que possamos encontrar um rumo estável e sustentável na aquisição dos dados sobre o oceano para o nosso bem e das gerações vindouras. Muito obrigado.